Bom dia, pessoal. Meu nome é Marco. Estamos aqui em mais uma ação social no Amor Solidário, no Centro Espírita Jesus de Nazaré, onde ajudamos centenas de famílias assistidas. Toda ação nossa começa com a prece. Vamos lá? Vamos rezar? Vamos? Então vamos lá, pessoal. Acabamos de fazer a nossa prece, como de costume, agora a recepção das famílias assistidas. Aqui a conferência dos cadastros para que depois as famílias possam tomar o café. Após o cadastro das famílias assistidas, elas vêm receber o seu primeiro café da manhã, o seu primeiro lanche. Olha só quanta coisa gostosa. Aqui atrás de mim está o salão onde diversas famílias estão acompanhando uma brilhante palestra. E as crianças e jovens, cada uma vai para suas salas já por uma faixa etária, através de atividades, brincadeiras das crianças e adultos. Pessoal, eu estou aqui no berçário, enquanto as famílias estão assistindo palestras, crianças de no máximo 2 anos de idade estão fazendo diversas atividades. Eu estou aqui na outra sala, onde crianças abaixo de 12 anos estão fazendo desenhos, brincadeiras, tem os monitores ajudando, enquanto as famílias estão lá assistindo a brilhante palestra. É ou não é, criançada? É! E nessa outra sala está aqui os adolescentes juntamente com a psicóloga e uma voluntária, onde, além de atividades que é feita para os adolescentes, também tem tarefas e orientações psicológicas no dia a dia, dúvidas que podem surgir no dia a dia e em qualquer momento da vida. Encerrando a palestra, agora é hora de quê, gente? A segunda parte dos lanches! As famílias assistidas estão lanchando nesse momento para depois ir lá pegar as cestas básicas. Gente, agora a entrega das cestas, estou aqui ajudando. Qual que é o nome da senhora? Maria Terezinha da Silva. A dona Maria Terezinha, uma das famílias assistidas. Pessoal, eu quero focar bastante para que possamos ajudar cada vez mais famílias através de doações em Pix, alimentos para montar cestas básicas. Olha só que coisa boa. Ver o sorriso dessas famílias, gente, não tem preço, não há coisa melhor. Então participe dessa corrente do bem, nos ajude. Do ano da melhor forma que vocês puderem. Que Deus abençoe cada um de vocês. E vambora, né, Dona Terezinha? Vamos lá, vamos lá, vamos lá.